Hoje eu trouxe uma receita espetacular para rejuvenescer a pele. Ela contém todos os ativos, como antioxidante, vitamina C e outros nutrientes, que vai deixar sua pele muito mais firme e bonita, independente da idade que você possua. Acompanhe comigo, amigos, cada etapa dessa fórmula, como a aplicação e o tempo de uso, e você verá um resultado magnífico em sua pele. Não se esqueça de deixar um like no vídeo para ajudar na divulgação. Deixe seu comentário para que eu saiba que você esteve aqui assistindo o vídeo. E se você é novo no canal, eu te convido a se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E agora é só vir comigo para o passo a passo. Vamos lá? Amigos, nessa fórmula nós vamos usar o hibisco. Ela é riquíssima em antioxidante, ela é poderosíssima para rejuvenescer a pele, eliminar flacidez e também ajuda a clarear as manchas. Porque essa planta, gente, ela é pura vitamina C. E o melhor, você encontra ela em qualquer supermercado. Pode ser em sachê, pode ser também em lojas de produtos naturais, você compra a granel. É muito fácil de encontrar. E o preço é bem acessível. Nós vamos usar uma colher de sopa do hibisco. O próximo ingrediente dessa fórmula é o vinagre de maçã. Vamos usar o vinagre de maçã porque ele é um potente antioxidante que vai eliminar manchas da pele e rugas, vai deixar a pele muito mais firme. Vamos usar somente 4 colheres de sopa do vinagre de maçã. Agora a parte desse processo aqui, a parte mais importante, é que realmente vai trazer resultado para a sua pele. Você precisa deixar o hibisco submerso no vinagre de maçã da noite para o dia, no mínimo 6 horas. E vamos continuar com o processo da receita. Depois de 6 horas nós vamos retirar o hibisco do vinagre de maçã, pois o vinagre já terá absorvido os ativos do hibisco. Depois desse processo, já está pronto nossa receita. Você vai lavar bem o rosto com sabonete facial e pegar um pouco desse produto e aplicar na sua pele. Pode ser à noite antes de dormir. O importante é que não se exponha ao sol com essa fórmula. O que sobrar você pode guardar, armazenar em um vidro com tampa e usar outras vezes. Repita esta aplicação por 3 dias seguidos a cada semana e você verá um resultado magnífico em sua pele. Amigos, eu espero realmente que você tenha gostado dessa dica de hoje. Se você gostou, não se esqueça de deixar um like no vídeo para ajudar na divulgação. Comente aqui abaixo para que eu saiba da sua participação no vídeo. E se você é novo no canal, te convido a se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. Até o próximo vídeo. Tchau!